Bom dia, pessoal. Mostrar para vocês aqui como que tá o andamento da obra. Aquele ali é o pilar que fez, né? Falta esses dois pilares aqui para fazer, porque não pode mexer mais aqui na parede, né? Para colocar terminar de fazer os pilar primeiro. A gente comprou mais tábua porque vai fazer os dois agora junto. R$ 126 com as tábuas para fazer os dois pilar agora junto para andar mais rápido. E olha o tempo. Agora já são 8 horas da manhã. Olha o tempo. E eu quero mostrar pra vocês também, ó, o jeito que tá o rosto do Thor, gente. Tá magro, mais magro. É, ele tá com fungos. Onde que a gente morava, o clima lá era mais frio e não era tão quente. A gente mudou pra cá, tá vendo ali, ó, começando lá de cá. Mas aí eu vou mostrar pra vocês o remedinho, porque se acontecer com o cachorro de vocês também, pra vocês saberem já o que que dá pra eles com fungo. Fui lá no veterinário e ele me passou esses remédios, que tá sendo ótimo. E aí, nós tava bem mais feio mesmo. Tem que ficar dando 30 dias o remédio. E aí, vai espalhando no corpo se não tratar. E aí, ele emagreceu também por causa desses fungos aí. Fico tão triste, gente. A gente arruma os animaizinhos, né? Quando eles ficam doente, gente, eu quase morro junto com eles, mas me dá uma tristeza. Já fico pedindo a Deus: Senhor, abençoe meu cachorrinho, cura meu cachorrinho. Já sou assim, tá vendo ali, ó? Vai criando depois uma casquinha assim na pele, sabe? Então tá assim, tadinho, mas ele vai ficar bom, se Deus quiser. Tô dando um remedinho pra ele. E aí tá começando a nublar. Hoje é 29 de dezembro. Não vejo a hora de terminar isso aqui tudo. Ontem choveu bastante, olha a lama que fica. Deixei minha aguinha aqui que eu tava passando pano na casa ontem de noite. Ó o loop. O loop tá aqui. Ainda bem que não pegou no loop não, né, no loop. Graças a Deus, só o torque tá, menos mal. Eu pensei que esse óculos aqui é maior que eu. Oi, gente, bom dia, né? Só gravei, não apareceu o rosto aqui pra vocês. Aí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. O veterinário passou um. Vou colocar assim, ó, pra ver se dá pra ver o nome, se vai focar. Deixa eu ver se vai focar. Ó, o nome. É um nome engraçado. Griselfulvina, que é o nome do remédio. Foi manipulado. Esse aqui ficou, foi R$ 105. Vai dar durante 30 dias pra ele. Esse aqui, antibiótico de amplo espectro, porque tava infeccionado, né? Infeccionou. Um comprimido por dia. Esse aqui foi 20 e poucos. E esse aqui, Biodex. Ele é anti-inflamatório, antialérgico e antirreumático. Biodex foi 20 e poucos também. Esse aqui dá dois comprimidinhos por dia pra ele. E aí, se Deus quiser, ele vai ficar bem. Porque, como eu disse pra vocês, aqui é a receitinha. Passou pra manipular o remedinho. Porque quando a gente arruma os bichinhos, a gente tem que cuidar deles, principalmente na doença, né? Aí eu fico achando, eu não sei se vocês é igual eu. Então, isso aqui fica dando um reflexo. Não sei se vocês é igual eu. Quando o cachorrinho tá doente, é igual o Enzo. Quando o Enzo pega uma gripinha. É muito difícil o Enzo pegar uma gripinha, mas quando ele pega, eu fico assim, chué, me dá aqueles axou já, porque a gente fica achando ruim, né? Então também, se os meus cachorrinhos ficam doentes, eu já fico achando ruim, já fico pedindo a Deus, como eu falei pra vocês, mas ele vai sarar. Eu tô aqui aguardando o pedreiro, levantei 7 horas da manhã, vai dar 8 horas, eu tô aguardando o pedreiro vir. Se Deus quiser, vai terminar. Gente, como eu disse pra vocês, quanto mais a gente tá com pressa das coisas, mais demora, né? Jesus amado. Já coloquei, deixa eu mostrar pra vocês já o que que eu já fiz. Já tem. Eita, sem bateria? Jesus amado. Já tem roupa ali lavando já. Tem essas coisinhas aqui pra guardar. Eu tava limpando o xixi do cachorro. Eu uso o Vim pra limpar, pra tirar, pra desinfectar, né? Isso aqui é lixinho que eu vou pôr fora. Então é isso. Ontem eu deixei organizadinhas as coisas. Limpei a casa ontem.
Como, olha lá, eu fico o tempo todinho com a porta fechada, porque senão os cachorrinhos sujam aqui de lama, gente. A Bebela tá aqui. A Bebela gosta de ficar deitada aqui nesse cantinho. Tem os brinquedinhos do Enzo ali. Bem. Então assim, tá bem limpinho. Depois só vou sacudir aquela cobertinha ali e arrumar ela, organizar. Eu também ontem comprei ração. Mais ração pra eles, ó. Comprei 2 pacotes desses de 10 quilos. Foi 30 e poucos cada. Gente, gente, pela primeira vez vocês vão ver um quarto de brinquedo organizado. Tá tudo dentro do baú, que a chinelinha ali tá pra lavar. Gente, o banheirinho tá aqui mais ou menos limpo, como eu e o Enzo tá usando, a gente não suja tanto. Eu disse você, fala assim, eu acabei de acordar, pessoalzinho. Fala, oi, titias. Ô, Tatalzinha, Enzo. A preguiça disso. Ai, nem, mãe, que preguiçoso, mãe. Ó, já mamou um nenenzão aqui, ficou só esse. Tá ali, titinho, desenho dele, com preguiça, mamãe. É, fala bom dia, minha vida. Não quer? Sai daí, mutitos. Minha vida, o Enzo é minha vida. O amorzinho da mamãe, né? Vai pegar o tatalzinho dele, caiu aqui, ó. Tatalzinho, eu chamo o cachorrinho dele de tatal, tem que costurar. Arrumar uma agulha, opa! Arrumar uma agulhinha pra costurar o tatalzinho dele. E olha o tempo, gente. Você rotou? Nublado, nublado. Pessoal, esse ano de 2021, eu quero usar um planner. E o meu escolhido foi esse do Pão Diário. Comprei ele, vai chegar ainda, como sempre deixei pra última hora. Mas vai chegar e assim que chegar eu mostro pra vocês. Eu comprei no Mercado Livre. Não é uma coisa assim tão baratinha, ó, ainda com frete. Mas assim que ele chegar eu quero mostrar pra vocês. Esse aqui tava... Agora que eu vi que esse aqui tava mais baratinho, ó. Mas tinha comprado desse aqui. E aí eu quero fazer diferente agora. Eu quero anotar todas as minhas metas, os meus sonhos. Eu quero anotar no planner. E assim, eu escolhi gospel porque Pão Diário tem umas mensagens de Deus muito lindas. E isso já dá um gás a mais, né? Então, assim que chegar eu mostro pra vocês. Então foi esse o vídeo, bem rapidinho mesmo, só pra compartilhar com vocês que... Deixa eu só atender o telefone aqui. O pedreiro ligou avisando porque que ainda não chegou. Então foi esse o vídeo, só pra compartilhar com vocês que o meu dogzinho tá dodói, mas logo logo ele vai sarar, tá bom? Então é isso, já vou encerrar aqui porque só foi rapidinho mesmo. Beijo, beijo pra vocês, fiquem com Deus. Ah, só uma última informação. Onde que vocês vão passar o Réveillon? Eu vou passar na igreja. Como é bom passar na igreja, né? Todo ano eu passo. Tchau!